Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, grow hard, not what you want. Every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Na hora certa, meu povo. Próxima meta: dar um banho nessa pretinha. Chegou a hora, querida. Laika. Meu povo, ela tá toda nervosa porque a irmã dela entrou tomar banho. Pronto, tá feliz? Tá com... Ah, você vai brigar com ela? Parece que eu tomei banho junto, né? Jesus, isso é suor? É suor. Ah, é pra quem diz que não queima a caloria da banho em cachorro? Nossa senhora. Tem mais uma ainda. Você tomou banho, meu amor? Você tomou banho? Deixa a mãe ver se você tá cheirosa. Nossa, que linda. Vai correr pra você se secar, vai? Tomou banho, princesa? Enquanto isso, a outra nem começou a se secar direito, porque não se mexe. Salve, meus queridos amigos e amigas, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal Casal Paris. Sejam todos muito bem-vindos. Já de cara aí eu te peço para conferir se você está inscrito no canal. Não se esqueça, esse aqui não é o Minha Cozinha Minha Renda, então confere aí se você está inscrito e vamos pro vídeo. Vamos que vamos! Como eu disse no último vídeo, né? Tô dando aquela sapecada aqui hoje na grama aqui, ó, tá bem grande. Só que hoje o tempo não tá muito bom, viu? Então, eu tô com medo de colocar o carrinho aqui, começar a cortar e chover. Então, o que eu vou fazer? Eu vou cortar aqui, aproveitar, eu tava arrancando uns matinhos ali. Vou aproveitar e arrancar esses daqui também. Porque o que acontece? Isso aqui é praga. Isso aqui é tudo praga. A grama mesmo, ela tá aqui, ó. Quando a gente se mudou pra essa casa, tinha grama até lá, ó. E eu arranquei,
Arranquei até aqui, ó, a grama. Olha o tanto que já cresceu. A gente tinha feito aqui a nossa horta, né? Mas aí depois com o tempo, com o restaurante, a gente não tinha tempo pra mexer, então eu parei de mexer. Então a grama começou a entrar certinho aqui, ó. Só que até aqui é grama. Então aqui é praga. Então eu vou arrancar pra que isso aqui não fique impedindo que a própria grama cresça, né? E vá até lá, que é essa a ideia. Então eu vou arrancar aqui na enxada pra fortalecer a grama e vir crescendo aqui. Du skrattade allt skämtsamt, men ändå sa du ja till slut. Du sa en middag, men sen inget mer. Så får jag bli till din kavaljer. Men du ska vara hemma innan solen går ner, säger du och ler. Jag bokade bord för två på en liten restaurang. Med rutiga dukar och ljus och gammalt slitet möblemang. Vi skulle träffas där klockan sju, men den är nästan åtta nu. Jag sitter här och väntar ännu, men vad är du? Varför leker du med känslorna som jag har för dig? Om du visste redan innan att du inte vill, varför sa du inte nej? Några dagar med en liten enkel rad. Du sa förlåt att du sårat mig och ville träffas nästa dag. Vi skulle ses igen klockan fem, men jag hade någonting på känn. Så med tårar i ögonen gick jag ensam hem. Varför leker du med känslorna som jag har för dig? Om du visste redan innan att du inte vill, varför sa du inte nej? Jag trodde faktiskt inte att du skulle vara en sån tjej. Nu står jag här med två... Quem não ajuda, atrapalha, né? Foi mal. Olha o serviço. A pessoa não ajuda e ainda atrapalha, não, né? Não ajuda e ainda atrapalha. Nem recolhi a grama que ainda já tá molhando aqui. Como é a vida de um casal que tá prestes a receber uma neném e pode chegar a qualquer momento e você não sabe quando. Gente, estamos aqui numa ansiedade, mas vida que segue, né? O Elvis tá aproveitando para cortar a grama, dá aquela geral aqui no nosso quintal, porque mexer com essas coisas, né, cortar grama com um recém-nascido não é uma tarefa muito fácil, porque dorme muito, né, e faz um barulhão. Enfim, ele tá aproveitando lá, e eu tô aqui na cozinha, que eu vim aproveitar para fazer uma jantinha e bater um papo com vocês. Então, enquanto eu for cozinhando, a gente vai conversando, eu vou contando as novidades, as fofocas da vez. E as lamúrias e reclamações da grávida na reta final. Já vou pedindo pra vocês, desculpa se a iluminação não estiver muito boa, gente. Que eu sei que aqui eu tô meio contra a luz, mas é que eu tô aqui na pia, né, pra preparar a janta. Falei, vou aproveitar, que eu tô um pouquinho disposta, um pouquinho, porque agora na reta final a indisposição bate, né. Eu tô com um pressentimento que esse é o último vídeo do canal. É, sem a Clarice, eu acho que vai ser, acredito que ela está bem perto, então falei, não posso deixar de gravar, e também não consigo ficar aqui na cozinha
sem ventilador, gente, porque tá muito calor. E aí eu passo mal. Então, me perdoem se esse vídeo não tiver com a imagem perfeita e o áudio perfeito, tá? Tá bom. Vou fazer um franguinho aqui ao molho pra gente poder jantar. Que daqui a pouco o Elvis vem com bastante fome, que já tá escurecendo. Passei na médica, né? Esse dia que eu passei na médica, que já passou acho que 2 dias, mas eu tava exatamente com 37 semanas, 3 dias. E, gente, ela fez uma coisa que eu não gostei nem um pouco. Não é uma coisa que eu queria ficar muito compartilhando, né? Mas eu falei, não, eu vou compartilhar porque pode deixar outras mamães em alerta aí também. Eu até comentei com vocês, né, que o meu médico tá dentro de férias e tal, e que daí eu tenho que passar com uma outra médica. Passei uma vez com ela, gostei, tá? Gostei dela, não achei ela uma médica ruim, muito pelo contrário. Ela é uma médica preocupada, ela gosta de pedir as coisas, se informar, examinar, enfim. Aí eu cheguei lá, comentei com ela, né, que o meu tampão estava saindo, que eu até comentei com vocês no último vídeo, né, e falei pra ela que ainda tava meio sem cor, meio transparente, que tava saindo bem pouco. Ela falou, deita aqui na cama, vamos examinar. Então daí eu deitei, ela examinou o coraçãozinho, aí na própria mesa, antes de eu deitar pra examinar, ela brincou assim, né. Vamos ver, né, tá tudo em ordem já, nenenzinho tá cefálico, né, tá na posiçãozinha, só não tá encaixado ainda. É, mas também não pode demorar muito, né, mãe? Só que aí eu brinquei, falei, é verdade. Mas eu já comentei com vocês, né, que eu quero deixar ela vir no tempo dela. O que que aconteceu? Deitei lá na cama, ela escutou o coraçãozinho, tava perfeito. Aí ela pegou e falou assim, vou fazer um exame de toque pra gente ver como que tá. Primeiro ela olhou o tampão e falou, ih, mãe, é isso mesmo. Tampão tá lotado, lotado de tampão aqui, tá saindo. Mas a gente já sabe, né, meu povo, que isso não significa nada, muita coisa assim, né? Sei que ela pode vir a qualquer momento. Ela pegou e falou assim, vou fazer um exame de toque, né, pra ver como que tá. Daí ela fez o exame de toque e falou, nossa, já tá com 3 centímetros de dilatação. E, gente, esse negócio que a gente estuda bastante, eu falei pra vocês que a gente tava vendo, sobre violência obstétrica, enfim, sobre várias coisas, meu povo, acontece de uma forma exatamente do jeito que as mamães explicam, assim, sabe? Em muitos vídeos que eu assisti. É muito sutil, é muito na brincadeira, é muito no carinho. Não dá tempo da gente reagir, a gente só remoe depois. Eu já contei pra vocês, no começo eu passei por um ultrassom muito difícil, meu primeiro ultrassom. Enfim, tem até o relato dele aqui no canal, depois quem quiser assistir. Que muitas seguidoras falou que não deixou de ser uma violência obstétrica, né, que eu sofri. Mas enfim, passou, né, graças a Deus, reta final. E aí ontem ela na sala foi muito rápida, ela fez exame de toque, falou, nossa, já tá com 3, não sei o quê. E falou assim pra mim, vou dar uma ajudinha. E colocou o dedo lá dentro, mas com tudo, assim, ó, bem, bem fundo. E eu comecei, tá doendo, né? E daí ela tirou, ela falou, cheguei até o colo ali pra ver a dilatação, o neném tá um pouquinho alto ainda. E, enfim, fiquei meio sem entender, ela meio que falou ali, fiquei com esse negócio de vou dar uma ajudinha. Como assim uma ajudinha? Não pedi ajudinha, né? Não quero que ninguém ajude, eu quero que ela venha no tempo dela. E daí a gente não gostou, saímos de lá, mas assim, ela falou assim, ó, mãe, não vai demorar, hein? Ela falou assim, eu acho que dessa semana não passa. Eu peguei e saí de lá assim, meio encucada, fui pesquisar. Depois na internet eu vi o que, ela tentou fazer. Ela tentou fazer um descolamento de membrana, gente. E esse descolamento de membrana, ele realmente é uma manobra que ele pode ser usado quando tem o consentimento dos pais. O médico conversa, pergunta, né? E aí sim, eles fazem pra quando, vamos supor, a mãe já passou da hora de vir o parto, já passou das 40 semanas. É uma manobra que eles tentam fazer pro neném vir sem precisar usar remédio ainda, enfim. Corre o risco de, na hora que ela tá fazendo ali, estourar a bolsa, né? Gente, eu não sei o que eu faria se tivesse estourado minha bolsa na frente lá, porque eu fiquei assim, meio com cara de tacho. Na hora a gente não tem reação, você não sabe como que você vai reagir, sabe? Aí chegando aqui em casa eu estudei, vi o que que era, fiquei muito mal assim, né, tipo, falei, meu Deus do céu, na hora eu nem percebi, será que ela fez alguma coisa? Aí ficou aquela sensação que parece que a qualquer momento minha bolsa ia estourar e ia entrar em trabalho de parto. Falei, eu não sei se ela conseguiu ou não. Aí eu comecei a ler uns relatos de algumas mulheres que tiveram o descolamento de membrana, umas por total autorização, que eu acho que não tem problema nenhum, né, e outras que também falaram que sofreram, né, essa violência
de um médico chegar a fazer e depois falar o que ele fez. Só que a maioria falando, relatando que sai sangue depois. E o meu não saiu. Eu acho que na hora que eu comecei a falar pra ela que tava doendo muito, ela parou. Aí não prosseguiu, sabe, gente? Então, assim, tô aqui em casa, consulta... Já passou 24 horas, né? Não aconteceu nada ainda. Ah, essa noite foi difícil de dormir, porque achava que a bolsa ia estourar a qualquer momento, que eu ia entrar em trabalho de parto a qualquer momento. Mas ainda bem que não entrou, ainda bem que não prejudicou. Eu acho que ela realmente não conseguiu acessar. Mas fico alerta pra vocês, a gente começou a pensar, a conversar, né? Se num consultório é sutil assim, imagine na hora lá do parto, no hospital, né? O Elvis, ele já não tem tanta paciência, né? Ele já é mais grosso, então combinei com ele. Que aonde a gente chegar, assim, sabe? Lá no hospital, além de entregar o nosso plano de parto, a gente já deixar bem claro, né? Eu acho que as coisas, a gente tem uma mania de fazer as coisas entre linhas para não querer ser grosso. Isso é uma mania muito do brasileiro, né? De ser assim, que você vê americano, europeu, eles são muito... A gente fala, nossa, que grosso. Não, eles estão sendo normal, eles falam não sem problema. E a gente tem essa mania de querer ser... Tudo na simpatia, né? E eu já percebi que não vai rolar assim. Então, assim que chegar no hospital, eu quero... Pra isso não acontecer novamente, a gente já quer falar pro doutor deixar bem claro. Falar, doutor, qualquer procedimento que você for fazer em mim, consulta antes, tanto eu quanto meu esposo. A gente tá buscando um parto mais natural possível, com o mínimo de intervenção. Qualquer intervenção que precisa ser feita, a gente quer que você consulte. E aí eu escrevi um textinho no meu plano de parto também. Eu sei que às vezes o médico nem vai ler, né? Mas é, fica registrado lá porque tá assinado e tudo mais. Aí eu vou ler pra vocês verem. Quero parabenizar as mulheres guerreiras aí que conseguem chegar até o final da gestação trabalhando. Principalmente quem trabalha na cozinha, sabe, gente? Quem tem um trabalho mais pesado. Porque eu não conseguiria. Eu não sei o que seria de mim se eu tivesse que estar trabalhando ainda, não tivesse preparado tanto financeiramente, eu não pudesse parar de trabalhar com as marmitas, né? Gravando, eu tô ainda, não vou falar que tá super fácil, mas tô fazendo meus esforços. Mas, gente do céu, não tem como. Esse calor, eu acho que na verdade é mais o calor, né? Talvez se fosse uma época de frio, um pouco, ia ter que diminuir o ritmo, mas eu talvez conseguiria. Mas com esse calor, não tem condição. Ó, tô fazendo uma sobrecoxa aqui desossada, refogadinha, sabe? Com pimentão, pimenta, cebola, alho, enfim. Chega por hoje? Amanhã termina? Se Deus quiser. Falei pro cara e falei, pelo amor de Deus, não inventa de entrar em trabalho de parto agora, que eu tô morto, eu não vou aguentar não. O quê? Quem tem que tá bem sou eu. Eu também, né, filha? Vou te acompanhar. É verdade. E ó, gente, tô aqui, ó, com o plano de parto na mão. Mostrar pra vocês. Eu peguei lá no hospital mesmo, né? O médico que me deu. E aí eu escrevi um textinho aqui, ó. Desejo vivenciar um parto mais natural possível, alinhado às circunstâncias do momento. Peço, daí deixei bem grande e grifado, letra maiúscula. Peço que qualquer intervenção necessária seja discutida e explicada tanto para mim quanto para meu esposo. Coloco minha confiança nas mãos da equipe presente, pedindo a Deus que abençoe cada profissional envolvido. Que todas as decisões sejam guiadas pelo bem-estar tanto meu quanto da minha bebê. Agradeço por todo o cuidado e atenção dedicado a esse momento tão especial. Eu sei que talvez o médico não leia, mas a gente quer falar também na hora que chegar lá, né? E tá registrado também, eu acho que é bem importante, porque realmente, eu tô só contando pra vocês ficarem de alerta. Depois passa, né? Até passou já a raiva, mas na hora a gente fica, até porque, igual eu falei, passou, porque eu não percebi e não aconteceu nada. Agora, se tivesse estourado minha bolsa lá na hora, eu ia ficar muito triste. Porque, gente, eu tava com 37 semanas sem nada, sem nenhum motivo pra induzir. Minha pressão tá boa, não tenho diabetes, não tenho nada. Eu entendo, né, as mulheres que querem, mas pra mim ali não era conveniente. E ela não conseguia entender isso e ela achou que ela tava ajudando, né, essa... Ela achou que ela estaria ajudando a gente. Mas, enfim, ainda bem que, graças a Deus, acho que Deus interviu ali na hora. Não deixou ela conseguir chegar mesmo onde tinha que chegar. O colo tava um pouquinho alto ainda. E agora eu tô aqui fazendo exercício, né? Tô ficando bastante na bola, fazendo mais exercício de agachamento. Porque ela falou que ela tá alta, né? E eu sei que eu tô sem contração ainda. Pode ser que na hora que chegue as contrações ela já consiga fazer a NDC. Mas, por enquanto, eu tô fazendo a minha parte, que é os exercícios, tô sem dor. O tampão parece que parou, então parece que deu uma estacionada. Mas,
Vamos aguardar cenas do próximo capítulo. Olha só a nossa jantinha, meu povo. Refoguei uma couve aqui com alho frito e manteiga. Franguinho já ficou pronto, é só o franguinho refogado mesmo, sobrecoxa desossada. E aqui tem um arroz que eu fiz com bastante alho, cebola e curry. Eu amo curry, gente. Principalmente no arroz. E é esse que vai ser a nossa jantinha hoje. Meu povo, coloquei um vestido aqui, passei um reboquinho na cara. Porque tava falando pro Elvis que me deu uma vontade de sair agora, sabe? Hoje é sexta-feira à noite. Deu uma vontade de sair porque eu falei, eu acho que pode ser nossos últimos momentos, né? Acho não, é. Nossos últimos momentos como um casal. Depois a gente vai ser pais e aí nunca mais vai ser a mesma coisa, né? Eu falei pra ele, vontade de jantar fora. E aí eu tô com vontade de comer parmegiana. E tem um lugar aqui que vende um combo de parmegiana, a gente vai lá comer agora. E antes, fazer as atualizações barrigais pra vocês verem que pode ser o último vídeo da barriga, né? Atualizações barrigais. Atualizações. Falei, Pavos, eu tô com um pé inchado e o outro pé normal, porque a sandalinha tá super apertada em um e no outro tá larga. E hoje eu amanheci com uma mão inchada e a outra normal. Ué. E é sempre desse lado, olha que gozado. É, sempre do lado direito. Tá bugada de um lado só. Aí, meu povo, fala se a cidade de vocês é assim. Sexta-feira, 7 e pouco da noite. Olha o sossego, Brasil. Isso aqui é a Praça Central. Tranquilo. Aqui é a nossa igreja. E aí, mozão? Satisfeita? Meu Deus do céu, gente. Comemos, hein? Comemos demais. Demais, é doido. Nossa, mas uma delícia, que comidinha gostosa. Eu tava com vontade de vir de tanto ver o pessoal falando. Realmente é muito bom, serve tipo muito bem duas pessoas. Foi quanto? 87? Ficou 87. Tudo 87 com uma coca. Não, 97 tudo com coca e uma água com gás. Mas é 82. 82 acho que era parmegiana, né? Serve duas pessoas até três, viu? Se a pessoa come pouco, tranquilo. Porque a gente ainda comeu assim de... Porque eu tava morrendo de vontade. Mas nossa, muito gostoso. Muito bom mesmo. Meu povo, e é isso. A gente vai encerrando esse vídeo por aqui, que acho que já tá longo já. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o like, de conferir se você tá inscrito, compartilhar o nosso canal para ajudar ele a crescer também. Enfim, e obrigada a todo mundo que chegou até o final e até o próximo vídeo. Tchau. Fui. Bora. Bora. Comer um doce, só se for agora. Tem um açaí ali, ó, mas aí está um pequenininho para dividir. Demorou. Pausa para o sorvete. A gente nem sabia que tinha uma sorveteria self-service aqui na nossa cidade. Conheci, descobrimos, né? Agora, ó, açaí com banana, café, tortinha de limão e cupuaçu, que a gente nunca provou. Morram de vontade. Fui.